Que era um bom motivo pra usar colar longo pra aprender com a Rafa. Amados, hoje eu vim falar de colares longos, tá? Tô com duas pecinhas aqui, elas são bem delicadas, são peças finas, que eu acabei de deixar cair no chão, mas tá tudo certo, eu peguei de volta. Amados, quando a gente compra conjunto, os conjuntos vêm de que maneira sempre? É o brinco, normalmente, né? Vem o brinco e um colar curto, geralmente de 45 centímetros, um pingente, que é o que eu tô usando. Mas, por exemplo, eu costumo usar roupinhas, camisetas básicas, blusas lisas. E faz uma diferença muito grande quando eu coloco um colar longo. Vou colocar e vou falando. Então, ó, tem peças aqui. Eu gosto muito deles. Eles são peças com malhas diferentes. A gente tem vídeo falando sobre malhas já também, ó. Vídeozinho. Ou aqui, eu nunca lembro. Esses colares eu consigo usar com todos os conjuntos que eu tiver na mesma cor de banho. E o que que eles fazem? Eles alongam a silhueta. Então eu vou colocar e vocês vão vendo antes e depois. E faço o colar longo, gente, que não precisa abrir. Ele entra por cima e tá tudo certo. Então, a sensação que o colar dá é que ele alonga o tronco, alonga o colo, alonga o corpo. E isso dá a sensação de que ele afina, que ele emagrece. Então, gente, eu amo. Além do que, a peça ela fica diferente. A composição, o look que eu tô usando, ele fica diferente. Qual é a diferença do que eu tava usando, só um colar e uma corrente básica, e quando eu coloco a peça toda. Então ele dá um que é mais na produção. Então essa é uma paixão minha, super fácil de fazer. Os colares são super básicos, super úteis, eu consigo usar com diversas ocasiões, eu quero usar só um, eu quero usar o outro, eu uso e vai embora. Os colares longos a gente consegue usar tanto no inverno quanto no verão. Então é da roupa que a gente tá usando, da composição, se a peça cabe ou não. Mas eu consigo usar em todas as estações. O que eu acho super legal, que dá uma versatilidade muito grande à peça. É isso. Gostou do vídeo? Curte, compartilha, segue nosso canal e deixa a sugestão de vídeo aqui embaixo pra gente poder fazer, que ajuda bastante a gente fica feliz, tá bom? Gratidão, amadinho. Beijo, até a próxima.